Olá, malta, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um episódio do Total War Saga Troy com o Heitor aqui no canal dos Double F Games. E cá estamos nós, depois de, no último capítulo, termos basicamente continuado na parte mais defensiva desta campanha, sobretudo contra os Vitínios a norte. Foi um dos maiores golpes que lhe demos até agora. E como vimos, eles estão muito perto de aceitar a paz agora, finalmente, para que a gente possa finalmente, de uma vez por todas, acabar com a guerra contra a facção Trácia com a qual estamos em conflito há mais tempo. Por outro lado, também a sul, o Paris avança um pouco contra os espartanos. Finalmente vimos os centauros dele em ação. Foi uma batalha dura, mas ele conseguiu derrotar um dos maiores exércitos que os espartanos tinham no sul, o que foi ótimo. E pronto, e agora preparamos-nos para continuar esse avanço com o Deifo também, para ensanduichá-los. E pronto, e outros avanços noutras zonas, obviamente. E assim é. Vamos, no entanto, continuar a defender as nossas regiões, onde pudermos, e nós decidimos que poderíamos defender aqui uma bola contra esta força espartana, até porque não parece que seja muito forte. Apesar de uma bola não ter as melhores defesas, como podem ver, é tipo um tipo de cidade bastante ou tipo de região bastante fraquinha, digamos assim. Não tem qualquer tipo de defesa, vai ser tipo batalha campal. Eles também não têm tropas que sejam muito boas, tirando talvez esta infantaria com lança e escudo, sim. Mas pronto, mas nós também temos uma basicamente igual. Os lanceiros de escudo, nós temos os espadachins para quebrá-los, conseguirmos. Por isso, malta, sem mais demoras, bora lá defender mais uma vez contra os espartanos. Ok. Ah, bem, nós temos aqui uma pequena colina que poderia dar jeito. Poderia dar jeito, sem dúvida nenhuma. Vamos lá ver aqui uma cena. Não, vocês para trás, vocês aqui. Agora são as nossas unidades de missão. Conseguem fazer o seu pior aqui, digamos assim. Pior contra o inimigo, não é? Se conseguem fazer o maior dano possível. Eles também têm uma unidade de missile. Não é que me preocupo muito, sendo uma. Knocked and ready.
your command. Honor and duty. Train for war. Ok. Deixa-nos concentrar precisamente na milícia. Quer dizer, não, não era bem na milícia, era nestes gajos. Stop now! Bow cutters! On the march! Ok, agora esqueço. Formation! Disperse! At your command! Cut them down! Try forever! Your warriors are losing heart! Foda-se, meu. Os gajos quebram com tudo, é impressionante. Your hero is under attack. Strike true! Cut them down! Archers ready! Quebra-me estes gajos, meu. Your warriors have been routed. Foda-se, tudo a quebrar, meu. Ah, impressionante. Não há hipótese aqui. Tudo a quebrar, meu. By Ares, your warriors are rallying. Cut them down. Battle hardened. Armed and ready. Show no fear. At your command. Fall upon them. Take care. You are losing ground. As I say. Losing ground, say you. Não sei eles como é que aquela milícia tão fraquinha conseguiram me dar cabo dos meus homens, meu, assim. Está tudo a quebrar. Vamos perder. Fogo. Que cena, meu. Bem, pelo menos temos sempre aquela pequena satisfação que é tentamos, não é? Que vale o que vale.
Ok, nosso decreto real foi otorgado. E eles estão-nos a cercar em Telmesso. Prince Paris. Onde eu pensei que o Paris podia descansar um pouco. Mas também temos a guarnição boa para ajudar a defender. E temos boas defesas. Só que eles têm, tipo, unidades de elite, meu. O próprio Menelau. Bem. Vamos tentar nos defender o melhor possível. Nós vamos aqui tentar recuperar a Milassa para nós. Colonizar. Pois, agora temos que recuperar os homens, pois é. E depois vamos ficar aqui para Fiscos. Ok. O que é que nos interessa mais? Os agentes, meu. Desbloqueei uma torre de ser cavalo de Troia. Oh lá lá, eu vou querer isso. Bora por aqui. Opa, é mesmo só porque é fancy, mais nada. Ok. Também estamos com o Enéas a tentar recuperar aqui um exército como deve ser, não é? Nós estamos a ficar sem cobre. Eu não percebo bem porquê, mas está bem. Eu tenho que continuar a investir com lanças aqui. Lanças e infantaria. Vamos aqui dar cabo deles em Arisbe. Langenor. Antenor, aliás. We've increased our holdings. Ok, Arisbe é nossa. Ok, e agora pergunto-me. Bitínios. Fogo, meu. Menos um ainda. 9000. Deixam-me tolos a cabeça, meu. Vocês são tolos, meu. I know my duty. Mesmo assim, eles não desistem. Impressionante. Continua no menos um. Está muito difícil para lhes dobrar o joelho, digo-vos. Vamos falar aqui com as Amazonas. Queria ver se conseguíssemos fazer uma permuta durante os 10 turnos. Eu nem sei bem o que é que eu posso dar. Posso dar basicamente pedra e madeira. Ok, é o seguinte então. Troy's dealings with the Amazons have not always gone well, but I will listen. Ok, então vamos dizer o seguinte. 200 de madeira. ...300 de pedra. Ok. E vocês dão-nos 1000 de bronze, mas provavelmente não vão dar. Pois. É pedir muito.
Fuck, meu. Aqui, 450 de bronze. Então, desculpem lá, vou-vos dar um bocadinho menos. Madeira. Ok. I will not. Estes gajos ainda estão a pagar bronze e não sei o que, senão estava lixado. Olha, agora está mais ou menos no positivo, mas não é grande coisa. Não é grande coisa. Ok. Mas o que é que há de construções para fazer? Se ainda há coisas para melhorar a nível de... recursos. Acho que consegue fazer aqui uma coisinha de madeireiros. Boa. E penso que agora já não há dinheiro para melhorar mais nada. Não, não há. Mercária agora tem decreto disponível. Ok, vamos para os recursos. Acho que agora temos Milaça, não é? Antenor. É bastante Seasoned Warrior, sem dúvida. Tiveste razão agora. 50% de dano corpo a corpo, dano de batalhas de cerco. Bem, batalhas de cerco vai ser mais importante para ele. Porque ele ficará mais com a guarnição de Troia, não é? Agora não sei é se não vou dar-lhe. Não vou dar ao Enéas a força dele. Onde é que está o Heitor? Já nem sei. No meio desta confusão toda. Ah, está aqui. Está aqui para tentar dar cabo deste exército, não era? Acho que sim. Ship coming in. I will. That will not work. Esta peça está bastante enfraquecido, por isso, bora. To Troy's defense. Ah, foda-se. It won't be long now. Mas vai fugir, eu não vou conseguir apanhá-lo. Mas... ah, mas se eu atacar aqui nós não apanhamos, não é? Priam's heir. Ship departing. Agora é que eu te lixei. Guided by Apollo. Show no fear. Ah, fogo! Não me acredito, não tem pontos de movimento suficientes, caneco. Fogo. Assim o gajo vai fugir, caramba, no próximo turno. Ok. Passemos turno então. Ajax pode tomar isto à vontade. Eu depois hei de vir aqui com Enéas a lidar com estas situações.
mais outro full stack, meu, aqui. Que pariu. É sempre igual, sempre igual, sempre igual. Chateia, isto assim chateia, meu. Mais outro? Onde é que eles sacam estes gajos todos, meu? Até que trazer o Heitor para norte. Vai ter que ser. Isto é outro ou ainda é... Ah, não me acredito. É outro exército ainda ou é o mesmo? Que está a avançar. Eles podem ter três full stacks aqui assim. Ok, eles vão atacar Telmesso, onde eu tenho o Paris e a guarnição. Acho que nós temos boas defesas em Telmesso, sinceramente. Yeah, temos muralhas, portanto nós vamos para esta batalha. Vai ser dura, de qualquer das maneiras, parece-me. Sobretudo por causa da qualidade das tropas que eles têm. Mas nós vamos tentar fazer o nosso melhor. Bora lá! E aqui poderíamos destruir uma das maiores forças de... de Esparta uma vez mais. Ok. Ah, boa. E é daquelas que temos mesmo tipo aqui o centrinho para defender. Excelente. Disto eu gosto. Ok. Bora então apetrechar bem aqui. Com lanças. Nós temos aqui atrás. Good neat lines now. Good neat lines não, porque as gajas ficam sempre tipo separados, mas ok. Para esta infantaria aqui. E estes senhores no, na reserva, basicamente. E depois, relativamente às nossas lanças, às nossas missiles, vamos pôr um aqui. Outro aqui. Essa batalha vai ser grande, malta. Vamos ver se não é daquelas que... vai fazer com que o vídeo dure mais de uma hora. Esperemos que não, não é? Tentar usar o menos possível os centauros, que vai ser difícil. Gostava de os colocar aqui nesta reservazinha aqui.
Este aqui em modo escaramuça. Para disparar contra eles e irem tipo retirando. Aqui nestas pontas. E o Paris aqui. The enemy is receiving reinforcements. Ok. Esta primeira parte. Vamos passar um bocadinho à frente. Já vimos muitas batalhas destas aqui. Eles vêm de vários pontos, não é? Um, dois, três pontos, ok. No problem. Esta vai ser durinha, mas eu penso que temos as condições para vencer. E será mesmo mal se perdemos, porque perdemos aqui uma força boa nesta zona. As nossas torres também deviam de fazer as suas maravilhas, para começar. Seja as armaduras chegares parecem bastante bons, meu. Ok. The foe's ladders have a foothold on your walls. Ok, estamos aqui a dar um drop de frames, mas provavelmente porque. Realmente é muito, muito, muita unidade. The city gates have been destroyed. Ok, este foi destruído. Vamos começar a avançar por aqui. The foe's siege equipment has been destroyed. Olha, boa. Aqui, mas eles também já fizeram abertura no portão, portanto, tanto faz. Whatever. The enemy have captured the gates. Se já matamos mais de 300 homens deles só com as nossas flechas. E temos agora os centauros também já a disparar. We stand unbroken. The enemy is trying to capture the gates. Paris. Paris já dispara também. Os senhores também, portanto, já temos vários arcos a disparar contra eles. Também tentam disparar alguma coisa, mas não estão a matar ninguém ainda. Your warriors have spotted hidden foes. Bow cutters! Fire shooters! Centaur elders! The foe has captured your tower. Centaurs to battle! Estes gajos aqui devem ser umas bestas, porque. Quer dizer. What the fuck, meu? What the fuck? Ok. Estão em escaramuça, mas não fogem para trás. Tipo, continuam a lutar para a frente. Faz todo sentido. Bowcutters!
Este aqui parece que ficaram apiados, meu, nos portões. Olha, portanto, as torres deviam de os destruir, não é? Vamos ir matando estes reforços aqui de fora. Já não era mau. Estes também não sabem o conceito de escaramuça, mas ok. Your warriors are losing heart. Withdraw! Mighty centaurs! Mighty centaurs! A minha ideia agora era que eles depois viessem para aqui e tal. Caíssem nas costas deles. Fizessem pressão aqui, tipo carga. Apesar de ser uphill, pelo menos. Eles também têm os centauros deles, curiosamente. Tem estes filhos da puta a disparar aqui, meu. Podem estar a gozar comigo. Quebrões aulas de merda, meu. Eles estão a perder bastantes homens. Mas finalmente conseguiram entrar. Ok. You have lost a unit. They will pay! The foe is routed! Centaur raiders! Run to Hades, you shot! Let's just cut to the path where I kill you. Yeah, let's go. Pressionem ali. Oh,
Onward! Head off! Most certainly! Clear enough! Hit hard! Enjoy your final fight! Ranged troops! Slingers! Cut them down! Já estão a meter um bom aí, mano. Quem? Essas foram os centauros, mano. Paris! Without remorse! Slaughter them! On the march! Bring their debts! Confusão. Spears! State your orders. Me sentar aqui a meter nojo agora. Swords. Kill them all. Paris. Light of Aphrodite. Power sings through me. Light of Aphrodite. Battle hardened. Take care. You are losing ground. Tá, tá. Fazer a merda de um centauro, meu. Tá a ficar bonito esta merda. Ai, foda-se, meu, a sério. Onward! Guard them! Train for war! Knocked and ready! Fall upon them! Battle hardened! Show no fear! Leave none alive! The men are fleeing battle! Fathers. Mas eles não quebramos. Agora só conseguimos quebrar um gajo ali. Mas eles têm estes poderzinhos todos sempre. Começar a quebrar a série agora, meu. Aqui a meter nojo também. Spears! Trojan might! Strike true! Foe cutters! State your orders! Armed and ready! Train for war! Slaughter them! Pelo menos cobramos a merda do centauro deles. Strike true! Unearthly skills! No mercy! Knocked and ready! Got them! Ever loyal! Isto vai ser uma merda, porque a gente vai perder basicamente o coisa aqui. Vamos perder um exército bom que tínhamos aqui.
Agora estar a recrutar outro de raiz vai ser lixado, não? Mas atenção que ainda estamos a quebrar um ou outro aqui, curiosamente. Não sei como, mas estamos. Matem-me estes gajos, caneco. Estão aqui a meter um nojo cá de baixo. Nem é bom. Não sei quantos poderzinhos de merda que eles têm, meu, com aquele raio dos Zeus. Isto não faz muito sentido, estarem sempre a atirar. Quantos em quantos minutos ou segundos é que eles têm em aquela cena? Não? Sim, a gente ainda conseguiu quebrar alguns, mas vale o que vale, não é? No fim de contas, perdemos basicamente o exército todo, que é uma bosta. O último é o Paris a tentar lutar, mas já foi também. Ah, porra! Esta foi acirrada e doeu! Porra, meu. Bem, eles não tomaram a cidade, curiosamente. Mas por outro lado, estão a concentrar todos os exércitos ali, que é um bocado estúpido para eles, mas ok. Vamos lá, avança para Balbura. Eu não vou ter como defender Balbura. Vai cair. Se tivesse muralhas, eu dizia que tentava, pelo menos. Nem que fosse para enfraquecer o exército dele. Já que ele está algo fraco também. Defuba tem que vir ali para ajudar, sem dúvida. Só que ele sozinho também não vai conseguir fazer grande coisa. Nós tínhamos que recrutar tipo um full stack decente. Só que nesta zona para recrutar tropas não é o melhor possível, não é? Ok, interessante. Eles vão nos atacar em Arisbe. Com tropas decentes, não sei porque é que nos está a dar tanta vantagem. Talvez por causa das nossas, da qualidade das nossas tropas, talvez. E é o Gurgitião, não é o Gurgitão, é o Gurgitião. Por acaso parece um primo afastado do Antenor. Ok, nós vamos ficar por aqui, malta, porque eu acho que vou tomar a oportunidade de lutar esta batalha, talvez. Até porque está-nos a dar uma vantagem, alguma vantagem na batalha. E estas unidades são bastante boas. E com experiência também aqui da parte do Antenor. E quem sabe pode ser que depois desta coça
nos Bitínios, a gente consiga finalmente a paz com eles, que é o nosso grande objetivo a norte. Hoje, enfim, tivemos duas derrotas, que foi pena. Sobretudo a segunda foi a que chocou mais, até porque perdemos o exército do Paris. E agora os espartanos, obviamente, têm rédea solta a norte, a sul. Mas o Dafo em breve irá lá investir e temos também que investir num exército a partir dali, de alguma maneira. E agora mais full stacks Argos, outra vez a atacar em Lesbos e a norte. Ai, quer dizer que o Heitor tem que voltar novamente para aquela zona. Enfim, é isso, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar outras séries que estão no canal neste momento. Já sabem, aos sábados, esta série do. Do Total War Saga Troy Aitor, às terças do Assassin's Creed 2, quartas o Third Age Total War Moss com Gondor e ainda a nossa série do WWE 2K20 Universe Mode, às segundas com Raw, às sextas com SmackDown e uma vez por mês ao domingo um pay-per-view muito especial. E este mês de outubro, como sabem, é o mês de um grande pay-per-view e por isso não poderia deixar de ser de facto o. Enfim, a vinda de um grande pay-per-view que será ao vivo e é o Survivor Series. Se vocês estão a ver este vídeo no seu dia de lançamento, que é dia 1 de outubro, então é já de amanhã, próximo domingo, a 15. Não podem perder o Survivor Series, dia 16 de outubro, com transmissão ao vivo no canal do JBLF Games, a partir das 3 da tarde de Portugal, meio-dia de Brasília. E é isso, malta. Fiquem bem. Beijo, abraço, muitos abraços e até à próxima.